Good afternoon, everyone. My name is Lindsay Dudley. I'm the program manager here at the Kimberly Green Latin American and Caribbean Center at Florida International University. Thank you for joining us for our Que Beleza Brasil event this afternoon. I want to give a huge thank you to our partner in this program, Gene de Souza. He is the music producer at Brazilian Nites and also host of Café Brasil on 88.9 FM WDNA. And I also want to give a huge thank you to Beatriz Cariello. She works with us to help coordinate with the students and the teachers to manage these events and get the students involved and meeting these wonderful artists that we're featuring in this series. So thank you to both of you. I also want to thank all of our participating schools today. We have Ada Merritt K-8 Center, Miami Beach Senior High School, Downtown Doral Charter, Ronald Reagan Doral Senior High, Mater Lakes Academy, Slam Boca, and Olympus International Academy. The last thing I would like to say is that this program would not be possible without our U.S. Department of Education Title VI grant, and this particular installation also has support from Dr. Jabal Uffelman. So with that, I will pass it over to Gene, and thank you again for attending. Ok, muito obrigado. Obrigado, Lindsay. Obrigado a todas as professoras. E obviamente, agradeço um agradecimento especial para a Adriana por tomar esse tempo para conversar com a gente. E Adriana, você está me escutando? Oi, Gene. Oi, todo mundo. Estou escutando. Ótimo, ótimo. Oi, Luke and Richard. Está toda a turma aqui assistindo. No final da apresentação, aí a gente vai deixar entrar todos os alunos, toda a criançada aí para a gente dar uma saudação aí no final, tá bom? Oba! Mas, primeiro, olha, Adriana, então eu vou pular assim, introdução e tudo mais, como eu falei, todos os alunos e as professoras obviamente te conhecem, e os alunos têm, né, estudado sobre você, escutado sua música, né, nesses últimos dias. Muitos já conheciam, obviamente, especialmente, né, os alunos da Miami Beach Senior High, que lembram muito bem da sua visita. Eu até falei com um dos pais deles na semana passada e lembrou, né, falou que a filha lembrou muito dessa sua visita. Então, é muito bacana poder ter esse contato com essas crianças que estão fora, né, que estão longe do Brasil, muitas vieram aqui pequenininhos ou muitos nasceram aqui, então esse contato com o Brasil, com a língua portuguesa, com a cultura, a música do Brasil, isso é uma coisa muito importante, então eu agradeço realmente a sua participação. Então, entrando, né, nessa conversa, especialmente nos tempos que estamos, né, e se Deus quiser saindo, né, nessa pandemia, nessa fase final, eu queria saber, né, como é que você está, como é que você, né, passou essa pandemia. Eu sei que você foi bastante, né, criativa e né, lançou canções e fez vídeos, mas isso foi uma maneira de você poder, né, sobreviver, né, assim, mentalmente e tudo, mas como é, psicologicamente, como é que foi esses últimos 12 meses para você? Bom, oi para todo mundo, super obrigada, professores, alunos, é uma honra estar aqui conversando sobre o Brasil, a música do Brasil, para gente que se interessa por isso. Você tem razão, é muito importante a música do Brasil no mundo. A gente está vivendo um momento muito difícil, mas que não é um momento tão, como vou dizer, tão inesperado como parece, né? As pandemias, as pragas, elas são cíclicas e elas significam na história da arte, da cultura, sempre alguma coisa positiva, né? Os tempos não tão fáceis, mas os tempos não são fáceis. Eu acho que é interessante ter desafios, assim. Então, eu trabalhei muito para ocupar a cabeça, para produzir coisas, mas muito também porque eu fiquei, desde o começo, muito preocupada com a minha equipe e, por extensão, com todas as pessoas que são técnicos, né? Que trabalham nos estúdios ou trabalham na estrada com a gente, que
É uma galera que se não tem show, não tem trabalho, né? Então, eu trabalhei muito também por isso, porque trabalhando eu contribuo e faço doações para eles, uma parte do meu trabalho vai para eles. E isso ajuda, assim, a não desmoronar, porque as coisas são, né, tem picos, assim, tem uma certa banalização no Brasil da violência nesse momento, de diferentes violências. Então, a gente tem que tá acordado, que tá atuante, né? No meu caso aqui, é fazendo canções e conversando sobre isso. É, não, certamente, certamente. E eu já queria entrar também, é uma pergunta justamente sobre desafios, obviamente, né, uma pandemia como essa, né, que ninguém assim esperava, né, vivenciar isso, mas aconteceu, obviamente foi um desafio para você e para todos nós, a sua equipe, como você falou, isso é uma coisa realmente importante para que todos entendam, né, como isso afetou realmente o mundo da música ao vivo, das turnês e tudo mais, e o número de pessoas que isso afetou. Então, isso é muito bonito o que você fez, e todos os artistas, muitos artistas vêm fazendo também, né, fazendo campanhas e doações para esses técnicos e tudo mais que ficaram sem trabalho. Mas uma pergunta que veio da Ronald Reagan Senior High: quais foram os principais desafios que você vivenciou ao longo da sua carreira? Então, a pandemia, obviamente, é um desafio, mas antes disso, quais foram alguns dos desafios, ou se você tem algum específico que você pode citar? Sempre é quando a gente vai fazer uma coisa que ainda não foi feita, portanto, que não se parece com nada, porque quando a gente faz coisas que já se parecem com outras coisas, não tem muito sentido fazê-las, né? Mas a questão da originalidade, de inventar coisas que não são o modelo, ou não são ainda, ou enfim, eu fui percebendo, fui sentindo, fui muito apoiada pelos artistas que cruzaram o meu caminho, assim, mais velhos e ídolos e tudo, que sempre eu entendi que a coisa é a gente fazer... Eu lembro muito bem do Djavan segurar meu braço assim, no dia do meu aniversário, ele cantou parabéns para mim, assim, uma convenção da gravadora, uma reunião da gravadora, e ele cantou parabéns para mim, eu fiquei doida, aí ele desceu do palco, segurou firme meu braço e disse assim, olhando no meu olho, faça a sua coisa. Isso é incrível, assim, parece uma bobagem, parece um detalhe, mas quando a gente quer fazer a nossa coisa, os desafios são muito maiores. Eu repito sempre uma coisa que a Fernanda Montenegro, eu vi mais de uma vez ela responder isso em entrevistas, assim, o que você diria, Fernanda Montenegro, para jovens que querem encarar a carreira artística ou serem atores ou tudo isso? Porque é muito difícil, né? Aí ela disse, realmente, é muito difícil. Os primeiros 10 anos são muito difíceis. Depois disso é que tudo só piora. Então é isso, é uma coisa constante de estudar, de se autoavaliar, entendeu? Não é fácil. E eu acho que o tipo de pessoa que gosta disso, que eu acho que somos nós aqui, todos, a gente não gosta de coisa fácil, né? Então, quanto maior o desafio, melhor. Eu encaro os desafios como adubos, assim. Eu adoro um desafio. O desafio é um incentivo, né? Não teria sentido a vida sem esses obstáculos e passar por eles, né? E aí, vai para o próximo. Então, isso é realmente importante. E, Adriana, uma pergunta, né? Que eu recebi aqui as perguntas, né, de todas essas escolas, de todos os alunos, e uma... assim, óbvia e que veio de vários desses alunos, foi a pergunta de como isso tudo começou, né? Como é que você começou a ter essa paixão pela música e decidiu ter isso como profissão, e se a sua família te apoiou. Então, se você puder, a gente já tirar essa pergunta aqui logo no início. Do caminho. Olha, eu vim de uma família de artistas, a minha casa não era uma casa convencional, era um músico que tocava em dois conjuntos, né, duas bandas, e uma mãe bailarina e professora, enfim, então ouvia-se muita música. E agora, por um lado, então, era muito familiar para mim tudo aquilo, todo aquele universo, os músicos dentro de casa, os músicos, a minha mãe chegava na cozinha, encontrava um flautista procurando alguma coisa na geladeira, era um negócio... E eu, durante um tempo, achava que toda casa era assim, que isso era o normal, né?
Então, por isso, eu tinha um lado que sabia que eu ia fazer isso, porque aquilo tudo era tão natural, era tão dali da vida, mas, por outro lado, eu sonhei em ser veterinária, astronauta, arquiteta, designer de cadeira, pense o quê, assim, tenista, inclusive, eu, durante um tempo, treinei, assim, com afinco, e mais tarde eu vi que não daria certo, porque eu não teria joelhos para a carreira, ainda bem que eu fui para o violão, né, porque o violão... você precisa até, mas não precisa castigar o joelho. E, então, assim, eu vivi com essas duas realidades, assim, eu tinha uma certeza por um lado e muitas aberturas possíveis por outro, assim. Só que aí, meus pais, sendo artistas, quando eu... não façam isso, por favor, mas quando eu saí da escola para ir fazer música, os meus pais, que eram artistas, não acharam a menor graça. Se todo mundo acha assim que eles iam dizer, ai, que legal, não. E eles tinham um argumento terrível que era assim, nós conhecemos esse meio, é tudo muito difícil. E eles tinham razão de dizer que conheciam, porque conheciam, e tinham razão de dizer que era difícil, mas quanto mais eles diziam que era difícil, mais aquilo me atraía, entendeu? Aí, quando eles, depois de um tempo, viram que não era uma aventura, que eu realmente estava me dedicando, porque eu resolvi estudar, se é isso que eu vou fazer estudando sobre isso. E aí eles passaram a admirar, a criticar positivamente, a apoiar, mas a primeira reação, e eu tinha 18 anos, eu acho que hoje, eu não tive filhos, mas eu hoje compreendo melhor, assim, se alguém dissesse que for fazer tal coisa, e você dizer, olha, mas é difícil. É difícil, mas como você falou, a sua paixão foi verdadeira e eles eventualmente reconheceram isso, né? Reconheceram. É ótimo. Não, e você respondeu outra pergunta que os alunos tinham também, que era o que você seria se não fosse cantora? Então, a gente já sabe que é astronauta, tenista... Astronauta, tenista, veterinária, arquiteta... Designer de cadeira? Você... Designer de cadeira, eu queria desenhar a cadeira. Mas isso é muito mais difícil do que fazer canções. Ah, então faz e coloca no seu site a cadeira Adriana Calcanhotto design. Que ótimo. Adriana, então, uma pergunta que eu queria fazer, essa veio aqui do Arthur, da Olympus, qual o seu vídeo favorito, né, da sua carreira? E emendando nisso, esse vídeo incrível que você fez, né, durante a pandemia, o Só, né, que você fez literalmente sozinha, né, foi aí na sua casa que você fez? Foi lá na minha casa, agora aqui eu estou em Angra. Não, e eu quero, né, falar aqui para as professoras, os alunos, isso está no canal do YouTube da Adriana, que ela fez, né, logo no início da pandemia, e você montou todos os cenários, já tem várias câmeras e tudo, e você fez essa produção sozinha mesmo, né, com essas canções novas. Bem, primeiro responder a pergunta do Arthur, né, de um vídeo, né, da sua carreira, e depois a experiência de fazer o Só, realmente sozinha em casa. Os vídeos, é muito difícil essa coisa de escolher um vídeo, escolher uma canção, a gente tende, eu pelo menos, tendo a responder, que é sempre o mais recente, ao qual eu estou mais ligada, né? Esse clipe, eu fiz... Eu tive um surto criativo assim, no começo da pandemia, e uma coisa também que me ajudou muito foi que eu conversei com Maria Bethânia no telefone, e ela disse, eu estou longe da música. E eu achei que ela disse aquilo com uma certa tristeza, aquilo depois passou, mas eu fiquei com aquela impressão. Aí pensei, não, eu tenho que fazer canções, isso não pode. Então eu peguei essa carona nisso e comecei a compor uma canção por dia, que não é meu estilo, eu demoro mais para fazer assim, foi surpreendente para mim. E, em geral, assim, eu acho que a gente começa uma canção e aí ela está levantada, vamos dizer, está inaugurada, mas aí é que você começa a se dedicar a ela, a mudar as sílabas de lugar para ganhar mais sentidos, em vez de você ter um sentido numa palavra, você pode ter dois, mas se você mudar uma sílaba, você pode ter três sentidos na mesma palavra. E esse é o jogo delicioso da composição, assim. Então, cada canção, ela meio que se inaugura por si. As pessoas perguntam, como é que você faz as canções? Cada canção vai demandar, vai pedir uma coisa, vai nascer do jeito que tiver que nascer, né?
É, não, e eu lembro a gente conversou sobre isso, né? Cada parceria sua é diferente, às vezes é letra e música, às vezes é só a melodia, aí o outro parceiro escreve a letra, ou vice-versa, então isso é bem, bem bacana ter essa variedade, né? Mas vamos escutar então essa canção, Eu Vi Você Sambar, que veio como parte desse projeto e veio nesse surto criativo da pandemia. Vamos lá. Essa canção, deixa eu explicar que eu não toco ela direito, eu não escrevi ela no violão. É uma coisa que é interessante, assim, que eu sugiro muito para os meus alunos, e eu estava indo para Coimbra quando começou a pandemia, então eu estava no impulso assim, das aulas, das coisas que eu ia trabalhar com os alunos, né? Então, tem um jeito de fazer canção, porque eu gosto de desmistificar, fazer canção não te obriga a ser um instrumentista. Uhum. Se você tocar, é bom, se você aprender um instrumento, é bom, se você dominar um instrumento, melhor ainda, se você dominar mais de um, melhor ainda. Mas isso não é condição para fazer canções. Você pode fazer, inclusive, hoje em dia, é muito mais fácil, porque tem esses caminhos já andados na internet, e foi assim que eu comecei essa canção, Eu Vi Você Sambar. É uma base que tem, que você escolhe na internet, que é feita, na verdade, para treinar rima de hip-hop. E eu achei essa base que tinha, dependendo do jeito, ela podia ser um samba. E eu compus a canção assim, de modo que eu não sei tocar ela direito, mas eu vou dar só uma palhinha. Ah. Levava a vida na flauta, gostava da farra, era de ninguém. Levava a vida na flauta, gostava da farra, era de ninguém, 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 ninguém. Aí eu não sei, mas eu vi você, não sei tocar, mas eu vi você chegando, mas eu vi você entrando, eu vi você sambar, e agora eu vivo sonhando. Eu vivo querendo te ver outra vez. E agora eu vivo sonhando, eu vivo querendo te ver outra vez. E quem sabe ser feliz, quem sabe ser feliz, quem sabe. E quem sabe ser feliz, quem sabe ser feliz, quem sabe. Levava a vida na flauta, gostava da farra, era de ninguém, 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 ninguém. É mais ou menos assim. Ah, maravilhoso, maravilhoso. Não, linda, esse ritmo. Os aplausos aí. Muito bom! Muito bom. Ai, ai. Pois vamos fazer barulho aí. Pois é, isso que a música faz, né? É um dos efeitos. Mas, então, vamos emendar em outra, então. Que é Cariocas, né? Cariocas. Essa de 94, do Fábrica do Poema, né? E é uma canção que depois ganhou remix, né? Que, aliás, é uma coisa bacana, né? Que você gosta de fazer. Fez recentemente também outro lançamento de remixes da sua música. Mas essa música é bacana porque você, né, gaúcha, mas, né, agora mora no Rio de Janeiro muitos anos, e o Rio tem essa... Eu acho que esse encantamento, né, único, e todos que visitam ou que vão morar lá, né, de outras, né, que vêm de outras cidades, se apaixonam pelo Rio e começam a observar essas peculiaridades, né, do carioca, não é? Essa canção é interessante assim, do ponto de vista da arquitetura dela, porque eu sentei, peguei o violão, assim, estava em casa, eu lembro... E eu estava com uma ideia na cabeça para fazer uma canção, que eu não sei dizer o que era, mas eu sentei para fazer aquela canção. E quando eu sentei, começou a sair assim, Cariocas.
E aí eu me dei conta que era uma coisa relativa à beleza do jeito que as pessoas vivem, o jeito libertário do carioca. Não era um hino às belezas naturais. Eu acho que eles se identificaram com isso, porque também eu sou gaúcha. Se eu não fosse gaúcha, eu não teria esse olhar sobre os cariocas, né? Sobre o povo assim, do Rio de Janeiro, que é maravilhoso. E eu às vezes acho que a beleza física da cidade, do Rio, faz com que os cariocas sejam um pouco mais leves com tudo, porque está tudo relativizado, né? Aquelas pedras, literalmente pedras no meio do caminho da gente, belíssimas, assim, o mar, aquela coisa entre a Mata Atlântica e o oceano e tudo. Então, e aí eu fui observando, saiu essa canção assim, mas ao longo dos anos eu fui observando que, por exemplo, em dias nublados, que eles não gostam, tem uma coisa que eu reparei, que todo mundo no trânsito troca de pista. O dia que está nublado, todo mundo troca de pista, desesperando, não adianta. Está nublado lá em cima, não adianta. Quer chegar em casa mais rápido, né? É, eu acho que é. Aí saiu assim. Cariocas são bonitos, cariocas são bacanas, cariocas são sacanas, cariocas são dourados, cariocas são modernos, cariocas são espertos, cariocas são diretos, cariocas não gostam de dias nublados. Cariocas nascem bambas, cariocas nascem craques, cariocas têm sotaques, cariocas são alegres, cariocas são atentos, cariocas são tão sexys, cariocas são tão claros, cariocas não gostam de sinal fechado. Cariocas são bonitos, cariocas são bacanas, cariocas são sacanas, cariocas são dourados, cariocas são modernos, cariocas são espertos, cariocas são diretos, cariocas não gostam de dias nublados. Cariocas nascem bambas, cariocas nascem craques, cariocas têm sotaques, cariocas são alegres, cariocas são atentos, cariocas são tão sexys, cariocas são tão claros, cariocas não gostam de sinal fechado. Muito bom, muito bom. É bom escutar aplauso de novo, né? Poxa vida! Faz falta, né? Faz falta. Mas em breve vai ter aplausos frente a frente, né? Isso é... Vai ter. Em breve. Mas, então, vamos aqui para a próxima pergunta, para a gente aproveitar o tempo aqui. Essa eu achei interessante, veio da Ronald Reagan também, né? Você mencionou que né, ia para Coimbra, né? A Adriana é uma professora convidada lá da Universidade de Coimbra, em Lisboa, e tem essa paixão pela língua portuguesa e a letra, a poesia. E tem algum artista, né, de um país, né, de língua portuguesa, né, que seja brasileiro, tem algum artista, sabe, de Cabo Verde ou Angola, que você adora ou que gostaria de fazer alguma parceria, alguma colaboração? Olha, tem um trabalho, o trabalho de Kuduro, esse ritmo angolano, que é sensacional. Tem muitos artistas e eles começaram, na verdade... Parecido com o funk carioca, né? Mas você sabe que eu acho que ele swinga mais, se é que isso é possível. É impressionante. E o Kuduro nasceu também... eles faziam coreografias, eu vi em Angola uma apresentação, eles faziam coreografias que imitavam a polícia batendo neles. Então, o Kuduro tem uma coisa muito forte enquanto música negra mesmo, assim.
É, não é uma música que começou para ser entretenimento, sabe? Agora, é a batida é tão forte que fala com todo mundo, assim. Assim como as batidas do Brasil, né? É, não, isso é bacana. Grande parte delas africana, né? Também. Né? Tem essa troca, né? E essa influência que sempre acontece. É, outra pergunta aqui, essa veio da Kiara. Não, primeiro essa da Júlia. A gente estava falando, né, de composição e as diferentes maneiras de compor. Você teve alguma música que teve assim, muita dificuldade para compor? Ou que sabe que talvez você começou, aí engavetou por um tempo e aí ela voltou anos depois? Então, teve alguma música sua, alguma que você gravou que teve uma história, assim, um desafio para terminar? Algumas canções que eu... Porque algumas nascem muito espontaneamente. É, e eu desconfio desse espontâneo, de modo que quando ela nasce, eu acho que ela está inaugurada e a minha tendência é lapidar. Por isso é que no só eu estranhei tanto o método, porque eu fazia e achava que ela já estava dizendo o que ela tinha para dizer. Era uma coisa relativa à urgência na pandemia, sabe? Eu acho que foi isso. E cada canção começa de um jeito. Agora, algumas que eu tive a canção como projeto, quero fazer uma música... Vou dar um exemplo, Vamos Comer Caetano. É uma ideia de fazer uma canção que diga aquilo num arranjo que seja feito todo com samples do Caetano. A harmonia da canção é essa. Eu fiz a canção na cabeça, eu não fiz no instrumento. E eu queria era juntar os samples e tudo. Agora, essa letra, ela fala de muitas coisas ao mesmo tempo, sobre a poesia pau-brasil, a poesia modernista e o tropicalismo, enfim, uma série de coisas. Então, ela deu um trabalho para ser feita. Mas esse trabalho é a melhor parte, na verdade, né? Ficar lapidando. Quando o Dorival Caymmi, algumas canções, as pessoas sabem que ele levou mais de 20 anos fazendo, não é tão estranho assim. Não quer dizer que você vai trabalhar 24 horas do seu dia durante 20 anos naquilo. É, muito pelo contrário. O interessante são as passagens de tempo, o tempo que você deixa decantando a canção, esquece ela, vai para outra coisa. Daqui a pouco você retoma aquilo. Eu não tinha muita disciplina e organização de gravar trechos, pedaços de ideias, eu não trabalhava assim. E eu aprendi com a Marisa Monte, que grava ou escreve ou anota qualquer ideia que seja, por mais boba que ela pareça. Porque na hora que ela aparece, não é hora de pensar se ela é boba, se ela não é boba, se ela já foi feita. Não, a hora de vir é a hora de vir, depois você pensa nisso. Então, registrar e ter um banco de dados, um banco de ideias, é uma excelente ideia. Eu aprendi isso e recomendo. Não, realmente, né? Isso, ter o banco de dados, registrar as coisas e também deixar o tempo passar, né? Se a canção é formada e completa em pouco tempo, ótimo, mas se não, espera o tempo que for para revisitar aquilo, né? Tem a coisa do andamento, o andamento é a velocidade da canção. Então, eu faço a canção hoje e estou no meu, minha frequência, inclusive cardíaca, né? Física, corporal, e mental, e intelectual, e artística, hoje é uma. Mas amanhã eu posso cantar essa mesma música um pouquinho mais rápido, um pouquinho mais lento. Isso determina muita coisa. Daqui uma semana... Eu vou cantar um pouco. E toda vez que você vai retomando isso, isso são tijolinhos que você está fazendo de tempo na sua canção. E tempo, passagem de tempo, imprime no resultado da canção e imprimirá na gravação depois. É, não, exatamente, exatamente. Vamos para uma pergunta aqui do Jordan, ainda da escola Ada Merritt. Ele quer saber sobre as composições, as músicas da época da ditadura. Né, se ela tiver alguma influência, né, sobre você e sobre a sua maneira de compor, né? Então, imagino que ele esteja falando, né, aquelas canções do Chico Buarque, do Milton Nascimento e tantos outros, né, João Bosco, que tiveram que, né, ser bem espertos, né, e bem criativos, né, o uso de metáforas e tudo mais, nessa época tão difícil e com censura, né, censura direta sobre o trabalho artístico. Como é que você vê essa, né, essa época da recente, né, da história do Brasil, e se esse trabalho, essas músicas te influenciaram? Elas me influenciaram, mas eu nessa época, eu nasci em 65,
Então, quando eu ouvi, por exemplo, caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. Essa música, eu entrei em contato com ela nos anos 80, na gravação da Simone, ou final dos anos 70, começo dos 80. Então, eu não peguei aquela coisa ali, eu fui conhecendo essas canções do Chico Buarque, do João Bosco, né? Gravações da Elis, coisas assim, depois. Mas eu acho que elas são muito importantes, elas... A questão da canção de protesto é muito interessante porque você não determina que ela é uma canção de protesto. Você pode fazer com essa intenção ou você pode fazer canções que não têm essa intenção, mas elas são escolhidas pelas pessoas enquanto canções de protesto. Canção de protesto não é um gênero, é um fenômeno. Aquilo acontece com a canção. Você não sabe nunca, né? Então, isso é muito interessante, muito misterioso na coisa da canção de protesto. É relativo diretamente ao público, que vai eleger aquilo ou não como uma canção de protesto. Dentro da língua portuguesa, nós no Brasil chamamos essa canção de canção de protesto. Em Portugal, ela era chamada canção de protesto até a Revolução dos Cravos. A Revolução dos Cravos provocou a liberdade de Portugal, do salazarismo, do fascismo, portanto. E essas canções foram importantes e esses compositores precipitaram com essas canções o movimento da libertação de Portugal do fascismo. Uhum. E nesse movimento as canções se chamavam canções de protesto, mas eles interagiam, eles levavam a música dele até as aldeias, mais difíceis, a coisa mais primária, as pessoas do campo, assim, e eles iam lá e, a partir das canções, eles convenciam as pessoas daquilo que estava acontecendo. Portanto, as canções em Portugal já não se chamam mais, a partir disso, canções de protesto. Elas se chamam canções de intervenção. E isso eu vejo uma diferença muito grande entre você fazer um protesto, que é legítimo, é seu direito, mas você ter um desejo pouco além de protestar, que é o desejo da intervenção, que é você permitir, você partilhar a sua canção, nesse sentido, com o público. É um trabalho de conscientização através da música que é interessante e que, numa certa medida, só a música pode fazer. Não, fascinante isso mesmo, você vê o efeito direto, né, da música, né, como você disse, a intervenção. E isso tem exemplos disso, né, no mundo inteiro, né, de diferentes cantores, né, obviamente aqui nos Estados Unidos, né, os anos 60, no Brasil, a ditadura, e isso é um grande exemplo do poder da música, né, como em épocas de ditadura, o poder da música agora, né, numa época de pandemia, isso é uma coisa muito, muito bonita e, como você falou, única, né, da música. Você falou de censura direta, uhum. Pior que censura direta, no caso do Chico Buarque, era censura prévia. Chegava uma canção assinada por Chico Buarque, ele podia estar falando só de borboletas azuis, que eles iam ver naquilo uma coisa contra o regime, sei lá o quê. Tanto é que ele, alguns sambas, assinou como Julinho da Adelaide, um pseudônimo, né? Que ele inventou para porque se chegasse com o nome de Chico Buarque, do que quer que fosse, não passava. certamente. Vejam como é perigosa essa coisa da censura e do fascismo. Então, vamos um pouco mais adiante, né, para os anos 80, né, já depois da democratização do Brasil e tudo mais, e a canção Mais Feliz. Né, vamos falar de Coisa Feliz, é uma música, né, do Dé, Bebel e Cazuza, né, um trio que conseguiu escrever, né, poucas canções juntos, mas são canções maravilhosas e é uma canção, né, que se tornou sua, né, de certa forma, parte do seu repertório, né, a sua interpretação. E fala um pouco sobre ela, né, por que essa música chamou sua atenção e aí, se você puder cantar para a gente, por favor. Eu ouvi essa canção, eu ainda morava em Porto Alegre, e a Bebel Gilberto lançou um EP e tinham essas canções. Esse trio de compositores, eles fizeram 5 canções. Foi um final de semana numa casa na Serra, no Rio de Janeiro, em Petrópolis, sei lá o quê,
que eles se juntaram e fizeram, mas é um trio sensacional, assim, eu acho uma qualidade desse repertório, né? E aí, essa casa onde eles compuseram essas cinco canções passava um rio e tinha uma pedra dentro do rio que fazia o rio se dividir. E o mais feliz vem dessa imagem, que é tão bonita. Assim. Nosso amor não vai parar de rolar, de fugir e seguir como um rio, como uma pedra que divide o rio. Me diga coisas bonitas. O nosso amor não vai olhar para trás, desencantar nem ser tema de livro. A vida inteira eu quis um verso simples para transformar o que eu digo. Rimas fáceis, calafrios, furo o dedo, faz um pacto comigo. Num segundo teu, no meu, por um segundo mais feliz. Fugir e seguir como um rio, como uma pedra que divide o rio. Me diga coisas bonitas. O nosso amor não vai olhar para trás, desencantar nem ser tema de livro. A vida inteira eu quis um verso simples para transformar o que eu digo. Rimas fáceis, calafrios, furo o dedo, faz um pacto comigo. Num segundo teu, no meu, por um segundo mais feliz. Maravilhosa, maravilhosa. Não, essa canção, assim, te leva. Eu já estava imaginando aquele rio, estava flutuando no rio. Exato, né? Essa música. Essa informação é importante, né, nessa canção. É, realmente, eu não sabia disso. Eu sabia que foi num fim de semana, né, que eles estavam lá com cassete, né, com toca-fita e gravando tudo ali, a letra, e cantando ali no violão e tudo. Mas você vê como é interessante. Um fim de semana, eles ali, bebendo, conversando, fizeram despretensiosamente cinco pérolas da música brasileira. Exato. Se você pensar na qualidade dessas canções, eles fizeram cinco pérolas no final de semana, fora tudo mais do que eles fizeram, porque eles não fizeram só canção. Então, eu acho um espetáculo, né? Não, isso realmente é importante. E que todos os alunos aí pesquisem isso, o Cazuza, Barão Vermelho, a Bebel, maravilhosa Bebel também. Bebel, maravilhosa. É, foi indicado ao Grammy agora, esse ano, continua fazendo um trabalho incrível, então, artistas maravilhosos. O que me leva a essa pergunta do Gabriel, ele é da Downtown Doral Charter School, tirando você, né, qual o seu artista favorito? Essa foi a forma. Eu não sou meu artista favorito. Pergunta difícil essa, porque... Sim, agora, assim, quem você tem escutado, ou alguém assim, bacana, nossa, esse artista realmente é impressionante, ou que você está curtindo escutar?
Olha, uma dessas pessoas é Bebel Gilberto, que eu acho que tem um trabalho incrível de composição, um canto que é uma loucura de sensibilidade, uma divisão maravilhosa. Agora, tem meus ídolos, né? E é interessante essa coisa de ídolo, de você acompanhar a carreira de alguém, né? O que, que vai acontecendo, como é que a pessoa lida com aquilo, como é que evolui. E nesse sentido, acompanhar o Chico Buarque, a Maria Bethânia, esses artistas de Gilberto Gil, é uma coisa, né? Porque eu comecei muito a fazer música, fui muito influenciada por eles, e aí continuo muito influenciada por eles. Eu acho o Gilberto Gil um ser humano assim, raro, né? Uma pessoa que olha para as coisas de um jeito, é quase um Buda, ele é muito generoso com os outros artistas, com os mais jovens, e essa é uma característica importante desses grandes, assim, que eles são muito generosos com a gente quando a gente cruza o caminho deles. Não, e é verdade, não, e você, né, admirando, né, por exemplo, o trabalho da Maria Bethânia e tal, e aí, anos depois, ela grava uma canção sua, aí a canção ganha o Latin Grammy, assim, nossa, que né, você falando antes, né, de desafios e obstáculos e dificuldades, mas aí acontece isso, né? Esses momentos, essas recompensas, né? Esses momentos especiais de poder ter essa parceria com alguém que você admira tanto, né? Essas pessoas têm uma sensibilidade muito aguçada. Então, quando você vem com uma coisa bacana, eles querem fazer, eles respondem, eles querem ajudar, eles querem participar e ensinam muito. Mesmo que não sentem para ensinar, ensinam muito com a atitude deles, a postura na vida, a ética, tudo. Não, realmente. Vamos então para mais uma canção. E esse álbum, né, o Marítimo, isso tem aquele elemento, já no título do álbum, aquele elemento que você falou das palavras terem vários sentidos, né? Esse é o mar e o ritmo, né, que você juntou aí nessa trilogia, né, que você fez de álbuns inspirados no mar. E essa belíssima canção, vamos embora. A gente está chegando assim no final, não vamos embora ainda, mas podia cantar um pouco para a gente e vamos embora. Vou cantar Vamos Embora. O nome do disco Marítimo foi... A gente estava ensaiando as faixas para o disco, ensaiando com os músicos, que isso é uma coisa muito interessante. Quando é possível fazer uma pré-produção, você ensaiar antes de ir para o estúdio, e o estúdio é uma coisa... Hoje em dia nem é tanto assim, né? Mas era uma coisa cara, você tinha que ir já sabendo o que você está fazendo. Então, a gente ensaiou para fazer o disco. E eu lembro perfeitamente que, durante os ensaios, alguém fez um comentário, um dos músicos, e eu falei, porque o ritmo do mar é marítimo. E aí eu mesma falei, tá aí, é aqui, é isso aqui. Por essa porta agora e diga que me adora. Você tem meia hora pra mudar a minha vida. Vem, vambora, que o que você demora é o que o tempo leva. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro, dentro da noite veloz. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro. Na cinza das horas, ooh.
Linda, linda, linda. Obrigada. Essa canção. Você, Adriana, você tem esse dom de, né, cantando essas canções, de trazer uma leveza, né, de levar a gente assim para outro universo paralelo, ou uma, né, uma um nível dentro da música mesmo, né, a atmosfera da música. Isso é uma coisa maravilhosa. E essa canção realmente tem uma, né, uma melodia, e a letra também é uma coisa realmente belíssima, né, do seu repertório. São tantas canções, mas essa realmente é especial, né? E essa ela é especial, as pessoas se relacionam com ela de maneira especial. Assim. Essa é uma daquelas obrigatórias nos shows, né? Canção obrigatória, como esquadros, como... Tem algumas que são obrigatórias, mas essa palavra obrigatória, às vezes, parece que isso é um peso, né? Mas não, a questão da obrigatoriedade, eu penso muito no Mick Jagger. Mick Jagger não pode subir no palco sem cantar Satisfaction. Então, o que, que ele tem que fazer? Ele tem que gostar, ele tem que cantar toda noite, cada noite, pela primeira vez. E o desafio é esse. E ele não é pouco, então por isso que é legal. As canções obrigatórias ensinam muito, porque você não pode cansar delas. Pois é. É uma generosidade, e você tem que, né, os artistas têm que saber que aquilo, né, leva felicidade, traz felicidade, e tem que virar uma via, né, de duas mãos, né, uma troca, né, entre o público. E, Adriana, a gente chegando aqui no final da sessão aqui, obviamente tem outra daquelas obrigatórias, que é Fico Assim Sem Você, né? É uma música, né, que vários alunos aqui perguntaram, eu estou cheio de perguntas aqui sobre ela, mas quero deixar claro, não é uma canção sua, né, é uma canção que você, né, escutou, né, do Claudinho Buchecha, e ela se tornou sua, né, eu quero dizer, da Adriana Partimpim, né, dessa personagem, e isso é muito bacana, porque eu sei que quando você decidiu, né, ir por esse caminho e fazer esse álbum, você queria fazer um álbum, né, para as crianças, mas não falando assim para baixo, ou criando uma música assim, boba, vamos dizer, ou mais simples. Não, criar uma música alegre, feliz, como a criança, né, com esse espírito de criança, e essa música se encaixou nesse projeto. E aí é bacana que você, né, quando tinha, né, reuniões com a gravadora, ou tinha um contrato separado, ou tinha tudo separado, você separou a identidade Partimpim da identidade Calcanhotto, né? Isso aí é uma coisa interessante que você decidiu fazer, né? Foi interessante fazer, não foi tão fácil como parece. Quando eu falei que quero fazer um disco para criança, achei que todo mundo ia fazer uma ola. E as pessoas disseram, não, você não tem um programa na televisão, não tem como. Eu falei, não, tem, porque o Braguinha fazia isso, porque o Chico Buarque fez isso, o Vinícius Moraes fez isso, como não tem? Não tem um programa na televisão e não terei. Vou fazer música direto para as crianças, porque eu sou criança. Então, todo mundo se identificou. A Partimpim, quando ouviu o Claudinho Buchecha na rádio, ela quis fazer um disco para cantar essa canção. Eu sou compositora, mas eu sou intérprete também. Então, eu acho que as canções que eu escolho, que eu não pude fazer, alguém fez antes de mim, são canções que, no fundo, eu gostaria de ter feito. Alguém fez antes, aí eu canto, mas... Eu Fico Assim Sem Você, exatamente isso. Eu ouvi na rádio do carro, tinha um motorista que andava comigo, eu estava com o joelho machucado, não podia dirigir, e aí eu ouvi a canção e eu comecei a descobrir, era um CD na época, botava o CD e ficava ouvindo. Aí teve um dia que eu ouvi tanto que eu pedi desculpas ao motorista, eu falei, desculpa, seu Jorge, eu vou ouvir de novo. Ele disse, não, eu estou aqui dirigindo. Eu fiquei apaixonada demais pela canção. Mas tem essas músicas que marcam a gente, que a gente precisa... E no seu caso, né, você transformou ela e ela virou esse sucesso enorme e um vídeo super bacana também. E o show, né, eu tenho o DVD aqui, a gente já assistiu tanto esse DVD quando meus garotos eram menores também, e a gente tem que continuar vendo, né? Como você, criança não, você não deixa de ser criança, né? Então, todos aqui, eu recomendo muito esse DVD.
do show Parting Pin, né, desse primeiro show, do primeiro álbum, que você fez um show, assim, tudo que acontece no palco, aí você descendo lá de cima, e os brinquedos, assim, tudo cercado de brinquedo no palco, instrumentos de brinquedo e tal, é realmente fantástico esse show, eu recomendo muito, mas vamos lá, vamos ouvir você cantando essa canção, e muito obrigado em nome de todos nós aqui pela sua presença, sua arte, sua generosidade, e é isso aí, vamos lá. Eu que agradeço, estou à disposição, me chamem sempre. Vamos lá. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim. Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, deitar no teu abraço, retomar o pedaço que falta no meu coração. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Por quê? Por quê? Neném sem chupeta, Romeu sem Julieta, sou eu, assim sem você. Carro sem a estrada, queijo sem goiabada, sou eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? O meu desejo não tem fim. Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Eu não existo longe de você, e a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Eu não a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Chique. Daqui. Chique. Daqui. Maravilhosa, maravilhosa. Lindsay, if we can let everybody in, and we can... All right, I'm going to stop the recording. Thank you so much. Obrigado, Adriana. A gente vai deixar a criança...